né? Merece, assim, um clima descontraído, gostoso. Que bom estarmos aqui no programa Bendita Hora, o melhor programa que tem na Rede Vida Televisão, neste horário, ok? E ao vivo, né? E ao vivo eu ouso dizer que da televisão brasileira. Neste horário aqui não tem pra ninguém, não. Disparado, o melhor programa. Gente, e o padre tem a honra aqui, e já vou já apresentar essa mesa maravilhosa, com pessoas inteligentes, pessoas interessantes. Mas antes de mais nada, vamos entregar tudo para o nosso Deus nesse momento. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Santo Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso, assim seja. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Jesus é o Senhor absoluto, né? Ele é o tudo da minha vida, espero que seja da sua também. Muito bem, gente, olha, então vamos aqui, o padre vai apresentar os nossos convidados e convidadas. Começar por elas, né, as mulheres, à minha direita e à sua esquerda. Ela que já é sister do padre, trabalhamos juntos na Rádio 9 de Julho. Ela é parceira, super inteligente, extrovertida, né? Ela é radialista, produtora, comunicadora, nada mais, nada menos. E fã de um cara aí que o padre gosta muito também. Patinha Diniz. Patricinha. Patricinha. Patinha. Patinha, mais corrida. Filme forte. Graças a Deus. Seja bem-vinda. Obrigada mais uma vez. Boa tarde. Aí eles, o homem está cantando. O homem está cantando. Eu gosto. Quando canta Bruce, ela começa aí eu ligo, a aí eu ligo. Seja bem-vinda, Patricinha. Obrigada, Patricinha. Vamos juntos sempre, viu? Sempre. Maravilha. Ela que é psicóloga de mão cheia, hein? Ela já veio aqui algumas vezes no meu programa. A minha querida Elisângela Ninar. Tem pra mim, hein, Elisângela? Muito padre. Amém. Seja bem-vinda. Obrigada. Maravilha. Olha, Elisângela vai colocar aqui as opiniões dessas mulheres também, hein? Em alguns assuntos específicos, mais exatamente. À minha esquerda, à sua direita, ele que é biólogo, veterinário e jornalista. Brother do padre já veio aqui e falou que vai trazer um jacaré aqui. O padre colocar a mão em cima dele. Falei, não, eu tô acostumado já com essas coisas. Tô acostumado. Meu querido professor Del Nero. Tamo juntos. Tamo juntos. Maravilha, seja bem-vindo. Muito viu? Obrigado. Maravilha. Sempre uma grande alegria estar aqui. Que bom estarmos nessa aqui. Bendita hora. É uma bendita hora. Amém. Né? Gente, ele aqui, ele é maravilhoso. Meu, eu gosto muito dele. Ele é super inteligente, charmoso, hein? Ele é... É produtor de livros, escreve como ninguém, conferencista, melhor dizendo, e consultor organizacional. Sabe quem? César Romão. César, estamos juntos sempre, hein? Prazer. Seja bem-vindo sempre aqui. Prazer. Maravilhoso. É isso aí. Gente, essa mesa maravilhosa, e nós vamos ver o pensamento do dia, eu quero saber a opinião de vocês também. Vamos dar uma olhadinha aqui. Você que inventou a tristeza, olha, tenha a fineza de desinventar, Chico Buarque, tá vendo? Olha, você que inventou a tristeza. Gente, a tristeza realmente, ela, eu não acredito que ela seja inventada, ela entrou, né? Eu vou dizer como padre, ela entrou porque foi dado abertura de alguma maneira para ela entrar. Porque quando se diz de fé e na criação do homem, pela fé. Deus criou o homem não para a tristeza, muito pelo contrário, para que ele tenha a verdadeira alegria de viver como ser humano, tendo os sentimentos dele, de Deus. Né? Onde fala, onde você encontra o verdadeiro ser humano? É tendo a vida de Cristo Jesus. Então, quando é que se desumana, melhor dizendo, desumaniza o ser humano? É quando justamente ele começa a ter a ilusão que a vida é dele, ele começa a andar
com as suas próprias pernas, no sentido sem Deus. Estou falando pela fé. E é onde ele começa a dar vazão e encontrar a tristeza. Esse é o meu pensamento. Mas eu quero saber o pensamento também da mesa aqui. O que vocês acham dessa frase aí que Chico Buarque falou? Ele está pedindo, por favor, quem inventou a tristeza tem a fineza de desinventar. É o mal do século, eu vou dizer assim. Talvez eu possa estar exagerando, mas a tristeza, para mim, é a abertura para todos os males, tanto da alma, do corpo, do espírito, de tudo. A tristeza matou a muitos e não há nela valor algum, como diz a palavra de Deus, né? Que coisa, que coisa. É verdade, tristeza, uma pessoa triste leva a depressão, pode levar a um suicídio, pode levar a um vício. Aos vícios, porque ao vício são pessoas que estão tristes, não estão bem, não estão resolvendo, não está conseguindo se orientar, organizar a sua vida. Normalmente ela fica triste. Vocês concordam com isso? Concordo. Mas às vezes pela fé também pensar de uma forma, às vezes é na tristeza que é a porta que Deus entra na vida da pessoa. Quantas vezes a gente está feliz, está alegre, a gente se preocupa, está ali naquele momento, e o meu contato com Deus, e o meu momento com Deus, cadê? Eu deixo para lá. Mas às vezes é a tristeza que é aquela porta. Eu normalmente, quando eu fico triste no outro dia, estou melhorando, eu já falo: Senhor, obrigado por esse momento de tristeza, porque eu sei que através dele eu tenho certeza plena que eu preciso do Senhor para viver feliz. Então eu tento... Um momentinho para você parar um pouco, rezar, falar: não, sem ele não dá. Te bateu aquele down. Aquela down, mas você fala: sem ele não dá para viver. É. Só ele que vai trazer a alegria verdadeira. Interessante. Às vezes a gente tem que dar um passo para trás para dar aquele alavancamento para frente. Exato. Né? Então, aquela tristezinha serve para... Ela só pode servir para o lado bom. Exato. Ela me joga para trás, mas o objetivo é... Em Romão, o objetivo é... É, a tristeza é uma dor de ausência. Se a gente analisar, as pessoas tristes, elas têm ausência de algo, ou de um ente querido, ou de uma coisa que não aconteceu na vida dela, que ela imaginava que ia acontecer. Então, a tristeza, para mim, ela é a dor da ausência. Como é que você vence a tristeza? Descobrindo a causa da dor. Qual é essa ausência que você está sentindo? Quando nós perdemos alguém que a gente ama, por exemplo, a ausência se instala. Não tem como, a pessoa fica triste. Sem dúvida. Então, a gente só resolve a tristeza, essa dor de ausência, quando a gente identifica a razão e trabalha nela. Se você quer ou não que essa dor siga permanente. E também é uma dor de carência. Muita gente é triste por carência. Justamente para isso, para chamar atenção, para que você olhe: puxa, fulano está triste, coitadinho, né? Então, é uma maneira de falar, é uma ausência, que também é uma ausência, né? É uma dor de ausência de carinho, de amor, de amizade, de relacionamento. Então, se você está triste, para um pouquinho e fala assim: qual é a causa dessa dor, qual é a ausência que eu estou sentindo? E aí você tenta equilibrar isso. A gente está sempre numa busca de descobrir quem nós somos mesmo. Isso é uma frase... Nós tivemos até um santo católico nessa semana, que é São Bernardo. E uma das as perguntas mais simples... Ele se tornou doutor da igreja, inclusive, tão inteligente que ele era. Ele tinha uma pergunta, né? Para que eu vim nesse mundo? Para quê? Para quê? Né? Qual é o meu significado aqui? Claro, e ele começou a ter essas respostas dentro de uma busca pela espiritualidade, pela fé. Então ele começou a descobrir que Deus nos deu, cada um tem um sentimento, tem uma vida própria, né? Uma psicologia, um sentimento próprio. Mas se esse sentimento próprio, se ele for orientado por uma verdade que ele descobriu que é em Deus, então você encontra a alegria e você supera as tristezas, né? Porque você encontrou uma razão do seu significado aqui nessa terra. É interessante. Então, o homem está sempre numa busca dessa busca de quem eu sou, para que eu estou aqui. E quem encontra esse objetivo, acredito que ele esbarra pela tristeza, mas ele supera. Você também pensa assim? Penso. Eu penso que a tristeza é uma emoção, como muitas outras, e que, de alguma forma, precisa ser acoplada à nossa existência, né? Acho que...
que eu esqueci o seu nome. Del Nero. Del Nero falou que é o mal do século, né? Na verdade, eu penso que o mal do século é a intolerância às emoções. Então, assim, eu não quero ficar triste, né? Porque eu quero viver aqui nesse mundo utópico de felicidade. Aí eu fico usando um recurso o tempo todo para me tirar desse lugar de tristeza. Então, eu penso que enquanto a gente demonizar as emoções, a gente vai ficar cada vez mais frágil, uhum. né? Então, assim, puxa, sim, né? Tô triste, perdi alguém, né? Fiz uma besteira no trabalho. Então, eu preciso aceitar que aquela emoção está contextualizada. Se ela não estiver contextualizada, é um problema. Falou aqui, né? É, se não estiver contextualizada, é um problema, né? Que daí é o que a gente já fala em termos de transtornos, né? É, são excessos de emoções bem descontextualizados. Mas eu penso que o mal é exatamente essa intolerância à humanidade, né? Então, eu não quero mais ficar triste, eu não quero ficar feio, eu não quero nada. Eu não tolero a minha humanidade. Aí isso vai me levando para um lugar bem perigoso de fragilidade. Não é um privilégio só do ser humano. Todos os mamíferos sentem tristeza. Temos aqui um especialista em animais, ele pode até falar sobre isso. Os animais todos sentem tristeza. Então, não é um privilégio só nosso, né? Seu cachorrinho fica triste, o elefante fica triste. Os palmeirenses ficam tristes. Palmeirenses ficam tristes, muito tristes. Triste. A gente vai falar de muito futebol triste. Hoje também? Mas você tem razão. Mas olha, nós temos uma enquete aqui, que hoje é o seguinte. Você acredita que a tristeza pode ser amenizada com a oração? Sim ou não? Não é? Tá vendo como a coisa foi se desenrolando aqui para ajudar você a participar. Nós queremos ver depois, no finalzinho, essa enquete, se você acredita que a tristeza, essa aqui que a gente está refletindo em várias vertentes, pode ser superada pela oração. Participa aí, olha, arroba programa Bendita Hora, tá certo? Põe a sua opinião e o padre já vou falar aqui no finalzinho do programa, tá? Vamos à primeira notícia? Vamos? Olha aqui, gente. Nunca desista de seus sonhos. Nunca. Pois o sim do seu coração é maior que o não do mundo. Diz o escritor César Romão. Meu Deus do céu. Ô César, você como ninguém pode introduzir já esse pensamento pra gente. Por que que você chega a essa afirmação, né? Você colocou entre aspas, mas por que que você fala nunca desista de seus sonhos? Essa é uma frase de um dos meus livros. Se você desistir do seu sonho, você vai carregar a dor de não ter conseguido. Se você persistir nos seus sonhos, você será uma pessoa alimentada pela esperança de um futuro melhor. E a sua esperança no futuro é que vai te dar força no seu presente. Você sofrerá críticas por perseguir o seu sonho. Vão dizer que você é louco e que o seu sonho é uma loucura. Mas todo sonhador é um louco. E todo sonho realmente é uma loucura. Porém, quando o sonho se realiza, se transforma em sabedoria. E o sonhador se transforma num sábio. A gente passa a vida toda, e eu vejo isso durante toda a minha carreira, as pessoas não seguem o seu coração. O mundo vai sempre dizer não para você. Sempre. Sempre. O meu primeiro livro recebeu 22 negativas. Hoje é um dos maiores best-sellers do mundo. Depois de 22 negativas. Então, toda vez que o mundo disser não a você, siga o seu coração. Porque o sim do seu coração vale mais que o não do mundo. Nós temos que perseguir aquilo que acreditamos, sermos aquilo que acreditamos. E não se importe com o que os outros vão pensar. O que os outros vão pensar a seu respeito é problema deles, não é seu. Eles que estão incomodados, né, com o que você está realizando. Nós nunca devemos usar teorias que nos criticam, que nos avaliam, que nos medem. Isso é muito comum hoje, né? Eu quando comecei a escrever, diziam que a minha literatura era horrível, que eu não ia passar dos meus familiares. E aí eu sempre perguntava o seguinte, eu dizia assim, mas você escreveu algum livro? Não, ainda não, mas eu sou crítico literário. Então, os críticos normalmente nunca realizaram aquilo que você está realizando. O meu primeiro sucesso foi A Semente de Deus, mas o meu primeiro livro foi um tremendo fracasso. Eu mesmo peguei, comprei, coloquei no meu escritório, os amigos iam lá e falaram, Roma, você escreve, você mesmo compra a edição inteira.
você é um fracasso como escritor. Acaba com isso, muda de carreira. Uhum. Eu ouvia muito isso. Até que um dia um amigo entrou em casa, foi no meu escritório, viu aquele monte de livro, repetiu a mesma frase. E naquele dia eu disse a ele, eu não sou um fracasso, eu já sou um sucesso. Até hoje eu sou o escritor que tem 3 mil livros em sua biblioteca escritos por ele mesmo. Eu não conheço outro. E aí veio a semente de Deus. Então eu vejo muitas pessoas desistindo daquilo que acreditam porque estão ouvindo o não do mundo. Não ouço o não do mundo, ouço sim do seu coração. Mas assim, acho que só para... fantástico. Você é um monstro, cara. No bom sentido da palavra. Admiro demais você. Mas assim, ô Romão, mas eu acho que essa grandeza de você nunca desistir dos seus sonhos, ela precisa também ter uma outra grandeza, né? De repente você está na busca de um sonho, mas se você perceber que existe alguma coisa que ela possa ainda ser mais incrível do que teu sonho, que você possa ter a grandeza de falar, olha, mesmo que eu não realize esse sonho que eu quis, eu encontrei algo que para mim hoje se tornou maior do que esse sonho que eu tinha. Isso também faz parte de uma grandeza do homem? Acontece. Pode acontecer, né? Porque às vezes você tem um sonho... Padre Márcio, você tá falando. Usou a palavra correta. Existem dois tipos de sonho. O sonho grandioso, que é o sonho de grandeza, né? E o sonho grande. Qual é a diferença? O sonho grande é aquele nosso. Então você fala assim, ah, eu quero uma casa, eu quero um carro, eu quero viajar pelo mundo. Sim. Aí você tem o sonho grandioso. Esse é o que vai valer. O que é o sonho grandioso? É aquele que você realiza e ele auxilia a humanidade, de alguma maneira. Ele é um sonho seu que auxilia a humanidade. Quando você tem um sonho grande, o universo não te dá a ferramenta. Quando você tem um sonho grandioso, o universo te dá a ferramenta. E Yunus, por exemplo, que fundou o Grameen Bank na Índia, o sonho dele não era ter um dos maiores bancos do mundo. O sonho dele era acabar com a miséria na Índia. O que faz na Índia? O que faz o universo? Dá um instrumento, o Grameen Bank, onde ele empresta dinheiro só para pobre miserável, e a longo prazo. E todo mundo paga, viu? Todo mundo paga, e sem garantia. Então, se você quer sonhar uma coisa legal, ela tem que ser grandiosa, como disse o Padre Marcos. Aí sim, o universo virá e te dará ferramentas para realizar esse sonho grandioso, porque ele vai auxiliar o mundo. Interessante isso, tá vendo, gente? Mas interessantíssimo também, que vai mudar a sua vida, e não é nenhum sonho, é realidade pura. E esse aí qualquer um pode fazer, é o Artrofix Power. Artrofix Power, Patinha. Mesmo. Curou o joelho do padre. Curou o joelho do padre. Você acredita? Acredito. Fazendo exercício físico, meu joelho gritou. Eu falei, acabou com a minha carreira de padre. Padre que faz exercício. Acabou nada. Vamos uma outra notícia? Vamos. Vambora. Vamos lá. Quero ver essa mesa aqui movimentada. Né? Olha aqui, ó. TV. A Caverna Encantada. Spoiler. Animais Fantásticos e Aventuras são destaque na nova novela do SBT. Nova novela do SBT, A Caverna Encantada, mergulha no universo lúdico infantil e contará com seres fantásticos que ajudam crianças órfãs. Olha aí, o professor Del Nero, você que mexe com esses bichinhos aí, e parece que você tem uma participação aí para ajudar essa novela aí, então, com os bichinhos, então, é isso? Então, eu estou lá como veterinário responsável pelos animais em cena, porque existe uma questão do seguinte, muitas pessoas às vezes não sabem disso, né? Se utiliza de animais em cena, mas há necessidade do veterinário especializado e biólogo para garantir o quê? As diretrizes de bem-estar animal. É uma tríade que faz o seguinte, que haja a realização da cena, é uma tríade, não existe o que é mais importante, a realização da cena, a segurança dos humanos e o bem-estar animal. Então, somente um médico veterinário que pode... justificar isso, laudar isso, correto? E viabilizar isso. E algumas cenas, às vezes, o que você tem que ter mais do que o veterinário, fala que é um conjunto biólogo, para entender do comportamento animal para fazer com que ele faça aquilo sem que haja maus tratos.
Entendi. Então, nessa nova novela... Nenhum perigo também. E nenhum perigo. Como eu falei, uma treta. E nessa novela estão sendo colocados vários animais. Os mais comuns aí, é claro, né? Por exemplo, cachorro e gato, para se fazer a cena. Mas o legal de entendimento, por exemplo, o SBT é maravilhoso. O trabalho no SBT já vai desde o ano 2000. Comecei lá com... Pode falar o nome do programa? Pode. Pode, tudo bem? Lá no Domingo Legal com Augusto Liberato, né? Com o qual aprendi muito, né? Saudoso, tudo. É. Tive a honra de gravar, né, com o Silvio Santos. No programa Astros do SBT, eu ganhei um módulo do Astro lá no SBT. Então, eu tenho muito carinho, né, por todas as emissoras. Mas o SBT foi da onde que eu comecei. A gente tem um carinho um pouco maior. E sempre houve algo legal, que é assim, o entendimento do respeito. Então, quando nós falamos algumas coisas, que os animais, eles não podem passar de 6 horas em um set de filmagem. Isso já contando o transporte de ida e o de volta. Ah, contando tudo isso. Contando tudo isso. Sim, sim. Independente, não é um animal estar trabalhando. Mas isso qualquer animal... Qualquer animal. Não. Qualquer animal. Então, independente de, por exemplo, ele está aqui no set, vamos gravar 15 minutos, ele vai ficar lá. Não, é o total de tudo. Uhum. Então, do momento que o animal sai, ao que ele vai embora. Então, não pode extrapolar isso daí. Não é porque ele tem que ficar trabalhando. Ele está lá no set, isso conta tempo. E, por exemplo, o SBT, ele respeita muito isso. Nós tivemos casos, por exemplo, aí eu não vou citar o nome, de empresas, por exemplo, que nos contratam, e chega lá e fala assim, mas por que que não pode? Mas não tem problema. Tem problema, tem. E algumas empresas, que é algo interessante, eu sempre, infelizmente, eu tenho que chamar no passado 2 acidentes trágicos para alertar as pessoas. Quando alguém fala assim, é melhor que não tenha o veterinário, o responsável técnico, porque aí a gente não precisa de alguém para bloquear a gente. Eu falo, então, por que ter, né, um técnico lá para falar que todos tinham que estar de colete e todos não poderiam encostar do mesmo lado na embarcação, batomushi? Por que ter um técnico, um bombeiro e de pirotecnia para dizer, olha, não se pode soltar fogos aqui porque aqui é um ambiente altamente inflamável, boate kiss? Porque ele ia falar não. Ah, então ele ia inviabilizar. Por que que no caso do acidente da Lamia... Não se colocou o técnico e falou assim, não se pode fazer todo esse trajeto sem um reabastecimento. Essas pessoas inviabilizam o acontecimento. Não, elas salvam vidas. E um animal, ele não fala. Ele tem que ter alguém que responda por ele. Por vezes, algumas coisas em set de filmagem, algumas coisas, inclusive em uma filmagem que teve aí, em uma propaganda, alguém falou assim, esse daí é um leão, porque falaram que eu sou bravo. Não, porque eu falo, acabou o tempo. Não, mas pode. Não, não pode. Mas o animal... Não, não, ele não fala. Quem fala sou eu. Não pode. A gente visa o bem-estar. Mas ele ainda não está com problema. Sim, não é para esperar ele ter problema. Eu ajo antes. E aí algumas pessoas, por exemplo, como no caso do SBT e tantos outros, entendem que a gente está ali para o quê? Para que tudo aconteça e tudo saia bem e seja um sucesso. Muito legal o que você está colocando, e, inclusive hoje mesmo, na parte da manhã, eu estava vendo no Instagram algumas coisas e eu vi, pelo menos eu vi pela primeira vez, um tipo de um cinema, onde eles trabalham um cinema e um tipo de um teatro ao mesmo tempo. Então a pessoa está todo mundo sentado lá, estão vendo no cinema assim, bem gigante. Então tem uma cena que os lobos vêm correndo e vai se espalhando, eles começam a lutar com os caras. E daqui a pouco eles soltam os lobos no meio do povo. Só que os lobos, esses animais, já são treinados para passar no meio do povo, não fala com ninguém, não fala. Não interage. Interage com o público e já vai direto com os homens lutar ali ao vivo, depois eles saem de cena. Eu falei, bom, que coisa interessante isso. Eles estão vendo uma tela, só que aqui eles vão acoplar com uma realidade com os animais que são treinados, né? E acho que isso é uma coisa bem própria do que você está falando também, né? Vou dar um pequeno spoiler, tem um filme sendo feito que é A Mulher da Casa Abandonada. E é um pessoal que já trabalha comigo há tempo. E há cenas que tem, não se assustem, por favor, e nem tenham nojo, mas baratas. Eu faço, respeitando, embora que naquele... Veja bem, naquele momento aquele animal é um ator. E aquilo ali não é mais uma barata. Aquela barata que eu treinei... Você modula o comportamento da barata? Aquela barata eu treinei no seriado, por exemplo... Cangaço Novo, que eu fui responsável técnico também pela Amazon Prime, teve várias cenas com animais e com baratas. Eu fiz fazer as cenas com a barata.
e não maltratando o animal. E é uma coisa, criamos em Bioterium. Aquela barata que eu olho, que eu vejo, que eu vou adequo, que eu falo, essa aqui vai conseguir fazer a cena, e ela faz a cena, aquele animal não morre mais. Não morre mais assim, você vai morrer de velhice. Porque ela vai ser mantida no nosso Bioterium, porque aquela é uma atriz. Ela fez o papel dela. E aí a gente conseguiu fazer com que ela faça. No seriado, por exemplo, que foi feito A Irmandade, em que o Seu Jorge tem uma cena lá, que ele pega uma maçã e um verme sai e tal, sou eu que estou fazendo aquilo. E é muito legal que as pessoas já falam assim, não, tem gente que fala assim, ah, mas precisa. Nesse seriado foi engraçado, porque na hora que estava a maçã, alguém falou assim, ah, mas esse bicho era só trazer e colocar, eu brinquei, falei, então faz. Aí o diretor falou, pelo amor de Deus, Daniel, deixa eu falei, não, ele não está falando que é fácil fazer? O que, que o senhor quer que faça? Não, eu queria que o verme saísse por esse lado e entrasse por esse, pois ele vai fazer. E sem maltratar uma larva de tenébrio. Porque eu tenho respeito. Fizemos um comercial aí para uma empresa de viagens e por um produto novo, onde que haviam caranguejos. Essa empresa, caranguejos. Olha o nível, a produção de fora. Qual o caranguejo que pode ser usado no Brasil? Então é esse aqui. Tem toda uma consultoria técnica que a gente faz. E aí, olha que interessante. Infelizmente, algumas empresas às vezes não querem respeitar um animal que, vamos dizer assim, que tem uma afinidade maior que um cachorro. Essa empresa trabalha com um caranguejo. Eles exigiram, falaram assim, nós vamos fazer mas é o seguinte, eu quero o senhor como responsável técnico e queremos a garantia que esses caranguejos que estão sendo comprados de forma legal, posteriormente, eles sejam mantidos vivos e sejam, isso está filmado e colocado no meu canal do YouTube, sejam soltos numa área de preservação, que eles não venham ser maltratados, muito menos consumidos, embora eram insumos pesqueiros. Então, algumas pessoas têm um nível de resposta, falam assim, ó, esse animal aqui ele está contribuindo com o nosso trabalho, com a nossa propaganda. Como que eu não vou ter respeito por eles? Então, isso é bem legal de ser feito. Bem legal. Então, vamos a outra pergunta. Eu tinha uma outra pergunta, mas essa aí, vamos deixar... Posso só completar com uma coisa? Pode. Gênesis 6:20. De todas as espécies virão a ti para conserveis em vida, de todas as aves, de todos os mamíferos e de todos os répteis. Se a gente não respeitar o Criador numa hora dessa, claro, como é que a gente pode louvar? Perfeitamente, muito bem. Vamos uma outra aqui, ó. Como é que é aqui? Dari, é isso? Vamos falar assim? O que é o transtorno alimentar restritivo evitativo? O distúrbio normalmente ocorre em crianças. E é caracterizado pela restrição alimentar e a evitação de certos alimentos, levando ao comprometimento físico e psicossocial. Minha querida Elisângela, bora. Conta um pouquinho sobre isso. É TARI que chama mesmo? TARI, tá bem resumido aí, de fato. É. Quando fala, alguns falam repetitivo evitativo, né? É. E é um transtorno que acomete geralmente crianças até os 6 anos de idade. Quando a gente fala restritivo evitativo, vamos pensar que são crianças que vão restringir muito o padrão alimentar ou evitar, de certa forma, alguns alimentos. E qual que é o problema? Criança, no geral, quem é mãe, quem é pai... Qual o problema? No geral, a criança, não vamos também catastrofizar, porque no geral a criança é pentelha ali, eu tenho 2 filhos. Então, criança, ela não quer comer aquilo, ela quer comer outra coisa mais palatável, ela não quer comer a carne, ela tem as restrições. Quando a gente fala de um transtorno, a gente está falando de um comportamento que já passou do limiar do aceitável, então está trazendo muito prejuízo. Para encaixar nesse critério diagnóstico do TARI, geralmente são crianças que não estão alcançando o peso ideal, né? Que estão ali tendo que utilizar de suporte nutritivo, né? Industrializados para acoplar isso. Ou, às vezes, que estão tendo problema psicossocial de interação ali por conta dessa restrição. E o que, como trabalha isso aí, assim, no caso? A pessoa, então, a mãe que está ouvindo isso, fala, minha filha, acho que o meu filho tem isso aí. Não, só para a mãe entender. Então, mãezinha, ó, seu filho não quer comer, está lá enjoado, quer comer o biscoito, isso aí está dentro até do esperado. Vamos pensar que uma criança que ela tem a restrição, ela vai fazer essa restrição por quesitos sensoriais. Então, ela vai escolher os alimentos por um tipo de cheiro, textura ou cor. Então, tem criança que tem TARI que só come alimento branco e vermelho. Se você der um alimento que não for branco e vermelho, ela não vai comer. Então, para pensar na restrição nutritiva dessa criança. A gente está falando de uma criança que não vai... Ou se ela tiver, sei lá, se for uma criança que parte para a parte da textura, né? Então, ela só vai comer alimentos que têm uma textura rígida.
Então, se você der um feijão, ela não vai comer. Se você der uma carne mais amolecida, ela não vai comer. Se você der uma pera, talvez ela não coma. Então, a criança ela acaba restringindo muito o campo de alimentação. E aí traz um monte de prejuízo nutricional. O trabalho é grande, porque a mãe vai ter que, junto com um profissional, descobrir o alimento que ela precisa, que o organismo dela precisa, mas que ela não gosta, porque o sistema dela não aceita aquilo. E não aceita mesmo. De uma maneira o quê? Injetável? Alguma não, coisa, não. Nada? Na verdade, é um trabalho multidisciplinar, né? Mas para as pessoas terem uma ideia, a gente chama, inicialmente, são vários processos, mas o principal é de sensibilizar essa criança, porque ela está hipersensível a alguns tipos de alimento. Então, como é que você sensibiliza? Você vai aproximando ela aos poucos, porque não tem como... Padre, não dá para você viver comendo alimento branco e vermelho, sim, né? Você vai ter que se aproximar de outras cores de alimento. E também é porque, com o passar da idade, a pessoa vai mudando o organismo, ela é capaz de também ir mudando o seu paladar, né? Então, não é uma questão de paladar, é um transtorno. Esse é o problema. É uma questão neurobiológica dessa criança. Então, se não fizer intervenção na criança, isso pode ser perpetuado até a fase adulta. Entendo. Na verdade, às vezes o adulto ele vai chegar muito desnutrido. Então, por isso que a gente fala que é um transtorno que acomete até os 6 anos. Porque a gente tem que fazer intervenção. Geralmente, a intervenção é feita aí. Porque, de fato, fica desnutrido. Então, pode virar óbito. Uma nutricionista, né? Nesse caso? Uma nutricionista comportamental, psicólogo. Psicólogo também. Um psiquiatra também vai ser importante, dependendo do grau. Ele é isso. Porque tem que fazer essa sensibilização. Sou uma criança muito ansiosa, tem que entrar, às vezes, com um medicamento que module essa ansiedade, né? Porque a ideia é que ela se aproxime desses alimentos. Tem criança que só de passar no shopping é tão forte, às vezes, o grau do transtorno, que se ela passar no shopping e ela se deparar ali com alimentos... daqueles que elas não se aproximam, que elas evitam, elas vomitam, elas passam mal. É bem forte, dependendo do grau. Interessante isso aí, né? Tá vendo, gente? Então tá aí, ó. Uma super informação aí que nossa querida Elisângela tá colocando, que pode deixar as mães, as avós aí bem alerta, que pode ajudar bastante. Fique bem atento às suas crianças, tá? Agora, ficar bem atento também significa você poder enxergar as coisas, né? Enxergar é quase que tudo na nossa vida, né? Quase que tudo. Porque a gente tem que enxergar bem. Tem gente que hoje não consegue enxergar nem mais o ônibus que vem. Uma letrinha desse tamanho aqui, ó. Se você não conseguir enxergar, porque você já está tendo alguma dificuldade. Então, como prevenir a sua visão e como você melhorar? Como? Eu tenho que falar para você. É o azulzinho querido do padre. É o Lever da Lever 4.0. Quer cuidar das suas vistas... clarinhas assim? Oh, com certeza. Você precisa usar óculos. E você também, que você cor de mil mel aí que você tem, os seus olhos, hein? Ei, Romão. Vamos lá. Hã? Vamos manter o olho assim, bonitão? Vamos a mais uma notícia, gente. Vamos lá. Olha aqui, ó. O governo de São Paulo começa a instalar totens de segurança com botões de emergência para... acionamento da PM. O projeto piloto começou com a instalação dos totens nas regiões da Rua 25 de Março, da Praça da República e da Cracolândia. Olha que legal isso aí, hein? Não é legal isso aí, Patinha? É muito interessante, porque é como se fosse um poste, e aí tem aquela coisa da polícia militar e tem um botão, tem câmera, então a pessoa... Se for assaltada ali, ela já aperta o botão e já tem a câmera nesse totem. É interessante, porque é uma região que está muito complicada de se viver também. Agora, só para eu entender, por acaso são aqueles redondões assim que ficam no poste? É uns bem grandes. Eles parecem um poste. Eles parecem um poste e na ponta tem uma câmera. Redonda, assim, grande? Não, é um poste. É como se fosse um poste mais, um pouco maior. Tá. Que chama atenção, porque ele tem aquelas cores da polícia e tudo. Ah, e aí ele tem um botão ali que ele, na hora que você aciona, a polícia é acionada. E exatamente naquele lugar. Aquele local onde está acontecendo um crime, suposto... Um poste consegue conversar com o PM. Olha lá, e alguns postes dá para conversar com o PM também. Tem uma câmera... Você aperta o botão, aciona. Mas é só nessa região? Por enquanto, só. É um teste, né? É uma fase de teste. Interessantíssimo isso. Mas um monte de cidade já tem, em outros estados também. Está começando aqui em São Paulo agora. Mas muito interessante, porque é uma região assim que a gente já tem até medo de andar hoje em dia, né? Com celular, precisa falar com alguém. Então é algo bem interessante. Não, eu estou falando isso, agora eu entendi. Porque lá na frente, essa semana mesmo, na frente lá da paróquia Nossa Senhora da Lapa, onde eu estou, que fica na Avenida Nossa Senhora da Lapa... Certo? Rua Nossa Senhora da Lapa.
e bem de frente com a igreja, na avenida, desculpa, na rua, porque para mim é uma avenida, não para de passar. Parece. E colocaram uma câmera, que é aquelas redondas, assim, isso, que é aquela, tipo, uma cor escura, ela fica assim meio... Então, por quê? Ela está filmando o tempo todo aquela área onde está ali. Exato, exato. E ali é uma área onde tem muitos irmãos nossos também, que são dependentes químicos e que andam por ali. Então, tem essa câmera aí que estão colocando e... Por isso que eu falei, não, então essa daí ainda é diferente, porque esse aí, ele tem o totem, né, que você... É um piloto, é um projeto piloto, você aperta um botão lá... Que legal! Você tem certeza que você quer falar com o policial, você vai perguntar o que quer, aí o policial vai te ver, você vai ver o policial, e aí se precisar eles mandam uma viatura mais próxima dali também. Isso, que legal. Então, quer dizer, você tem todo o recurso com o policial aí, tá certo? Ô, Romão, o que você achou dessa informação aí, hein? Esse teste piloto aí. Eu acho muito bom, Padre Márcio. Um pouco tardio, né? Demorou demais. A Inglaterra já tem sistemas de vigilância há mais de 20 anos, por exemplo. E, inclusive com reconhecimento facial, o que facilita a identificação de pessoas que são procuradas, né? Às vezes estão lá no meio do povo. Nós estamos muito atrasados ainda em relação à segurança. Esse é um bom avanço. Tardio, mas ainda é tempo. Que tem resultados. Tem resultados. Porque a população ela está bem desamparada. Hoje você fazer um boletim de ocorrência, por exemplo, pelo computador, meio-dia. Pelo amor de Deus. Tem uma paciência que você não tem. Ela desanima, fala, nem vou fazer. A polícia reclama, né, muito. Principalmente o secretário de segurança, às vezes ele fala, não, tem que fazer o boletim. Bom, você tem que facilitar para a pessoa fazer o boletim de ocorrência. Senão ele desiste. Aí passa, ele fala, não vou fazer. Então, o governo está de parabéns. O que precisa é melhorar isso. Como é que a gente melhora isso? Né? Isso daí tem que ser uma coisa sem experiência. Já tem que instalar, tem que ser um projeto. Isso já tem que andar. Vai colocando em tudo que é lugar. Tem que ir colocando. Cidade toda. Na cidade toda. E a vigilância também, ela tem que se precaver contra o vandalismo, que vai acontecer. Nós temos um país vândalo ainda com patrimônio público. É capaz que o pessoal, quando vê que se instala a loja, vai lá e quebra isso ali de madrugada, porque, como você falou, tem esse vandalismo aí. Mas o importante é colocar mesmo. Gente, nós vamos fazer um intervalo rapidinho. Daqui a pouco a gente volta aí, que o papo tá bom, hein? Já, já. Maravilha, maravilha. Ó, minha gente, aqui, ó, mais uma vez, aqui o padre voltando aqui no Bendita Hora. Tô conversando com o Del Nero aqui, eu queria fazer uma pergunta pra ele, mas vou fazer depois. Você já foi mordido? Algum bichinho teu já avançou em você? Mesmo fazendo carinho neles? Os seus bichinhos, hein? Olha, mas assim não. Eu tenho, por exemplo, uma fêmea de jacaré que é a Debbie. A Debbie, ela tem um comportamento esfomeado. Tudo ela acha que é comida. Inclusive se... Até brincar com ela assim, ela pensa que é marra. Não. Só pra você... Não, se você pegar do lado dela, você jogar uma banana... Ela tem vídeo, você jogar uma banana, uma melancia, que não é pra ela comer, não vai fazer mal, ela vai, bate e come. Ela é esfomeada. Porque ela teve um histórico de... No criador, que ela veio pra gente... Acho que foi muita vontade, tá? Ela tinha raque de passar fome. Então ela tem esse comportamento. Então, opa, não vou dar bobeira aqui. Mas assim, irmão. Mas ela acidente... já deu umas raspadinhas assim com você, gente. Não. Ela pediu desculpa, ficou. Não, já arranhões, assim, já tomou, mas tudo é a base da brincadeira. Acidente sério. Ele é inteiro, tá inteiro. Ó, tá vendo? Ele tô inteiro. Ele é inteiro, ó. Todos os dedos lá. Devolver o dedo, põe de volta aí. Vamos então uma outra notícia aqui, gente. Olha aqui, ó. Saúde mental e relacionamentos. Mulheres psicoatípicas merecem afeto. Olha, essas mulheres aí, são mulheres com outro nome que nós dávamos antes, histéricas, extremamente nervosas. Como é que é isso aí? Então, psicoatípicas para mim, acho que eram para ter escrito neuroatípicas, não é isso? Neuroatípicas. Ah, então, o que seria exatamente esse tipo de mulheres, esses seres humanos aí que têm esse tipo de... Eu acredito que seja o neuroatípico. Neurotípico. Se a gente pensa em neuroatípico, a gente está falando de vários transtornos do neurodesenvolvimento. Então, uma mulher que tem TEA, autismo, que está bem famoso agora, porque como entrou no espectro, no espectro ficou mais amplo, né? Então, vamos pensar de uma mulher específica com TEA, né, de grau 1, que talvez passe desapercebido.
É, e mesmo que tenha um grau 3, né, um grau de intervenção 3, eles se relacionam. É, o padrão de relacionamento é diferenciado, né, porque eles são muito rígidos, né, então tem todo um padrão cognitivo alterado. Mas quando a gente fala de neuroatípico, não estamos falando só do TEA. Então pode ser uma mulher com TDAH, pode ser uma pessoa, enfim, que tenha dislexia. Quando a gente fala de neuroatípico, a gente está falando de alguns padrões ali. Eu achava que tinha alguma coisa a ver com mulheres com problemas de histeria, fora do controle. Será que as pessoas muito... Né, Romão? É, ali tem uma palavra muito importante, inclusive está em extinção, afeto. O afeto salva, o afeto cura. Em todas... É um pouco o que você estava falando. Exatamente. Aqui, né? Do próprio... Então, em todas as circunstâncias, o afeto é muito importante, muito importante. E hoje a gente sente a ausência disso, né? Ninguém tem mais paciência nem tempo para ter afeto. O Paulinho já falava disso, né? Chaves, a coisa... Tanto desenho. Que é uma ferramenta de modelagem. Ele estava falando assim, ó, tem gente que modula, né, machucando o animal. Ele modula com reforço positivo, a gente fala. Estava falando para a Patrícia que a base de modelar o animal e o ser humano é a mesma. A diferença é o tipo de recompensa que você utiliza, de estímulo. Pelo que eu entendi aqui, eu acho que era o neuroatípico. Se a gente pensa em afeto, é um outro, é um tipo de afeto mais rígido, né? Mas é afeto. É que a gente, às vezes... É importante entender a palavra afeto mesmo, porque senão pode achar que afeto é aquela coisa que a pessoa fala o tempo todo carinhosamente com a outra. Não, é que você está dando atenção, que a pessoa perceba que ela está sendo ajudada, que ela tem uma importância na minha vida e no meio onde nós estamos. Então, eu estou querendo introduzir você aqui no nosso meio, porque você tem uma importância lógica para nós aqui. Então, isso é um tipo de afeto. Agora, se eu precisar também, às vezes, falar, não, calma lá, devagar com a dor. Isso também não deixa de ser um afeto, porque eu também estou cuidando. Não é esse, talvez, o maior problema, né, das relações hoje, o fato de eu querer que você manifeste o seu afeto por mim da mesma maneira. O bacana do neuroatípico é que, sei lá, o TEA é muito rígido, né? Então, se ele disser, eu não gostei do seu cabelo, né? Se ele tiver, obviamente, se relacionando com outra neuro atípica, ela vai falar, tá bom, né? Mas eu gosto desse cabelo. Então, assim, eles são muito diretos, muito retos. Entendi. E concretos. Se ele falar isso, talvez, para uma mulher que não seja, né, neuroatípica, ela vai se sentir ofendida, né? Quer dizer, não gosta de mim, não tem afeto por mim. Porque eles são extremamente rígidos e literais. Dependendo do grau, fica mais rígido e mais literal, né? Mas é um tipo de manifestação de afeto ali, né? Sim. Na verdade, ele tem um afeto, que é isso, tem intenção do cuidado, tem intenção do doar, mas a forma que elas manifestam eles maneira, é diferente. Né? A maneira como você vai falar aquilo, né? É. Tipo assim, o seu cabelo tá feio. É, não gostei desse batom. Diz, se ele falar, você é linda e eu sempre imagino você linda, mas pra mim essa cor do seu batom... Ele vai falar, Patrícia, eu gostei de você, mas eu não gostei da tua sombra. Ele vai falar, ele não vai ficar, tá lindo, eu menti. Ele não vai fazer isso. E nós temos um drama, né? E sem filtro, né? Total. Total. Sinceridade. Nós não estamos preparados para sinceridade. Eu sempre pensei nisso. Eu às vezes a pessoa fala assim para mim, nossa, Romão, você é tão sincero. Eu falo, não muito. Eu não posso ser muito sincero. Não, porque daí a gente tem um filtro, tem que ser, né? Mediano. É. Sinceridade tem que andar na média. Por isso que a gente fala do atípico, né? Somos aqui, né, típicos. Então, a gente tem o filtro, né? A gente tem o filtro. Eles não têm mesmo esse filtro. Por isso que a gente fala que é um transtorno neurobiológico. Não tem, né? Eles não vão ter isso. Agora, a gente, obviamente, a gente partilha aqui de uma sociedade regular. Acho que faz mais com dedos, né? A gente vai falar... Eu acho que talvez seja... Entra um pouco nessa coisa da gente falar assim, eu não concordo com o que você está me falando. Isso machuca muitas vezes, é como se fosse uma ofensa, eu não concordo. Aí entra o erro. Eu respeito você, mas eu não concordo com as suas ideias. Mas isso daí é uma coisa que nós temos uma dificuldade tão grande. Principalmente quando vem de alguém que a gente gosta. Por exemplo, eu e o Padre Marcos trabalhamos juntos e aí a gente não concorda com alguma coisa. Ele pode falar pra mim e falar, ok, então vamos achar um meio termo aí, né? Mas assim, às vezes eu vou jogar isso pro meu lado afetivo. Falar, nossa, o Padre Marcos não gosta mais de mim, porque eu não concordo com ele, então, ele não concorda comigo. É isso comigo, que eu tô falando. Né? Dá essa rusga, né? Que ela entra um pouco, né? Nós temos essa dificuldade humana na nossa psicologia. Tem. Que nem você falou...
Como é que você falou agora? Que nem tudo você... A sinceridade precisa ser mediana. Mediana. É. A gente não pode ser sincero, né? Demais. É. Então, mas por quê? Porque as pessoas não estão preparadas. Não estão preparadas. Para a sinceridade. São, e a sinceridade, ela é boa. Ela é ótima, na minha opinião, é ótima. Eu também acho. Eu adoro pessoas sinceras. Inclusive, eu ouço, né? Quando a pessoa fala, eu... Como você não pensa? Eu fico ouvindo, eu presto atenção, eu gosto de aprender. Mas a maioria das pessoas não está preparada para a sinceridade, porque as pessoas têm aquele, o maior inimigo, né, do ser humano, que é o ego. Nós temos, pelo Eneagrama, 8 egos. Tem gente que é ego 15, não foi estudado ainda, né? Então, a maioria das pessoas hoje, você bate nesse ponto. Quem sois tu para me criticar? Quem sois tu para tentar me ensinar alguma coisa, né? Então... Que legal. Você também pensa assim? Olha, você vê só, o que todo mundo falou aqui é engraçado, parece que foi combinado, né? Porque embora tenha algumas nuances diferentes, mas tudo converge. Converge. Então, quando o padre falou aqui a questão do afeto, às vezes você tem que chamar a atenção. E quando você gosta, você quer corrigir. Quem assim, corrige e ama. Exatamente. Aspas, né? O que a pessoa às vezes tem que entender é o seguinte: nessa pessoa aqui, ela tem inveja, ela quer me derrubar. Não, então essa crítica vai ser aquela crítica vazia, como o nosso amigo aqui falou, que é aquela, você já escreveu alguma coisa? Não. Mas é quando você faz uma crítica para a pessoa melhorar, puxa vida, você fica... Eu, por exemplo, eu fui cursar artes dramáticas durante 2 anos para aprender a ser corrigido. E entender que aqui... Aprender a ser corrigido. Porque quando o cara fala, isso aqui está ruim, isso aqui está mal em televisão, eu sabia que não, ele tá me levantando. Porque se ele falar, não, tá bom, ficou legal, tá ruim. Aí você desiste do sonho, como o César falou. Mas aí a gente entra no que você falou no começo. Eu tenho que descobrir, o grande mistério é descobrir quem eu sou. Quem eu sou. Eu tenho as minhas particularidades. Gente, o papo é tão bom que eu queria ficar aqui falando, só desabotoando esses botõezinhos aí. Mas, ó, o Prômega chegou. O Prômega, gente, é um suplemento maravilhoso, que é um casamento que deu certo. Tá aí uma coisa que a gente fala sempre, né? Casamento dá certo? Claro que dá. Tem muitos seres humanos que o casamento dá certo. E o Prômega também. Maravilha, gente. Vou dar um oi pra você. Vamos uma outra notícia. Aqui. Olha lá. Após aumento de ocorrências, saúde alerta para cuidados com animais peçonhentos. Olha aí. Animais peçonhentos. Nós estamos num período aqui em São Paulo, vamos falar aqui de São Paulo, mas acho que no Brasil inteiro isso aí. Essa seca, esse tempo de calor que a gente está vivendo, começa a surgir mais esse tipo de animais, né, o Del Nero? Não é? Sim, e aí vamos simplificar o porquê. Só quem gera calor pelo metabolismo é ave mamífero. Só, ave mamífero. Só? Só, ave mamífero. Os outros animais dependem de uma fonte de calor. Então... Os animais peçonhentos, em sua maioria, eles são o quê? São répteis, insetos, aracnídeos. Com o aumento da temperatura, você aumenta o metabolismo e a atividade desses animais. E é onde você acaba tendo aí os acidentes. E também existe o seguinte, né, padre? O homem, ele vai avançando a cidade cada vez mais para as áreas que seriam inerentes dos animais. Sim. E alguns animais acabam se tornando sinantrópicos, como, por exemplo, os escorpiões amarelos, algumas aranhas, e isso vai aumentar essa incidência de acidentes. O que a gente sempre fala é, melhor do que fazer algo é não fazer, parece estranho, né? Fui picado... Mantenha a calma, porque já aconteceu. Você pode até se estressar, pular antes. Ai, meu Deus, que medo. Antes de ser picado. Foi picado, mantenha a calma, porque senão a adrenalina vai só potencializar a ação da peçonha. Mantenha-se a calma. Em São Paulo, cidade de São Paulo, local de eleição, de referência, Hospital Vital Brasil, dentro do Instituto Butantan, um dos melhores locais do mundo, com os profissionais mais qualificados. A pessoa não precisa se preocupar em tentar capturar o animal, tentar identificar o animal, mantenha a calma, não vai é pra lá. Mais importante? Não, não, não. E todo mundo tinha essa mania, né? Não, o não. Cachorro acha ele. Aí, não, você não. Tá achando que você tá morrendo já. Exatamente. Vai direto para lá, os profissionais lá, né? A equipe é uma das melhores do mundo. Eu não tô exagerando, não, uma das melhores do mundo. Não tô falando a melhor, mas uma das melhores do mundo. Mas esse tempo que você pode ter levado uma picada, uma feroada, alguma coisa,
e você mora, por exemplo, numa parte mais afastada da cidade, quanto tempo até chegar no Butantã? Pode, às vezes pode levar mais de uma hora. Então, depende o acidente, tudo vai depender da pessoa. A gente sempre fala assim, um adulto sadio, via de regra, um adulto sadio, ele é menos propenso a uma ação mais rápida do que, por exemplo, um adulto debilitado ou uma criança. E existe também uma diferença de volume corporal, né? Então, por exemplo, uma criança abaixo de 7 anos, a diluição da toxina é muito maior do que num adulto, correto? Agora, lembrando que, se for um caso, a pessoa não pode fazer essa conta para um caso de obesidade, porque aí você vai ter comorbidades e aí vai piorar a situação. Mas o que, que eu sempre digo? A pessoa tem que procurar... Eu sempre gosto de falar de Deus, até às vezes fica a coisa... Conhecei a verdade vos libertará. Se eu estou em uma área que há incidência, eu que tenho que me precaver e falar aonde é o hospital de eleição para isso aqui. Ah, então quer dizer que se eu for picado por escorpião, é esse pronto atendimento aqui dessa região. São Paulo tem? Eu tenho essa curiosidade, porque teve uma época que em São Paulo tinha uma área que estava bem acometida por escorpião. O Caetano tá com... Tem ainda? Você sabe se... Sim, sim. Porque, por exemplo, sabe o que acontece? A gente vai falar uma coisa aqui interessante. Fazendo uma alusão, né, lá ao filme do Jurassic Park, quando falaram assim, todos são fêmeas, eles não vão se reproduzir. A natureza sempre dá um jeito. E o escorpião amarelo, o mais comum nosso, que é o Titius cerulatus, ele é partenogênico. Ou seja, todos são fêmeas e se autorreproduzem. Que legal. Muito bom. Torniquete ajuda? Que notícia maravilhosa. Muito legal. Nossa. Entendeu? Não há necessidade de ter... Não tem macho. Olha, faz favor, que a sua pergunta foi genial. Torniquete ajuda? O que, que é isso? Vamos lá. O que é torniquete? Torniquete ou garrote, nunca, jamais, nunca, jamais. Meu Por quê? Porque se essa toxina for de ação local, como no caso de uma jararaca, você está potencializando a ação da toxina, já muito provavelmente condenando aquele membro à amputação por uma necrose. Saca. E se ela for uma neurotoxina... Ao se fazer o torniquete e quando se for soltar, você pode sofrer uma lesão por reperfusão celular ou a formação de um trombo, que é um coágulo que pode se instalar no coração, no pulmão e você morre. Pelo amor de Deus. Então, nunca. Torniquete, gente, por favor. Não faça jamais. Isso. Não faça isso. Vamos a outra notícia, que isso aí está me deixando com desesperado já. Olha, gente e gestão. O acaso não é por acaso. Será que com mais educação votaríamos melhor e teríamos um governo menos relapso e mais preventivo com os temas ambientais? Será? É uma pergunta para a gente colocar aqui nessa mesa. Hein, ô Romão? Vamos lá. Na minha opinião, o acaso não existe. Para mim, o acaso é uma convergência de fatos da sua vida que ficaram no seu subconsciente e um dia... Seu subconsciente trabalhou, o universo deu uma mãozinha, né? E aquilo aconteceu, aí você fala assim, puxa, é coincidência. Não, não é coincidência. Muitas vezes a pessoa passa numa rua e fala assim, porque o nosso subconsciente não envelhece, o cérebro envelhece, o subconsciente não. Por isso muitas pessoas que às vezes têm problemas só lembram de coisa do passado, não lembra do presente, né? E aí o nosso subconsciente fica lá com aquela história que você quer morar naquela rua. De repente, um dia, tem uma casa para vender naquela rua. Aí você vai lá e compra a casa. Fala, puxa, coincidência, aquela casa estava à venda e eu um dia queria morar naquela rua. Não é uma casa, é uma convergência de fatores existenciais. O acaso, imagina só, se ele existisse, seria uma tragédia. Tudo que você acha que é acaso na sua vida, faz uma avaliação e você vai ver que em algum momento da sua trajetória você conviveu com aquilo, ou de maneira a pensar nisso. Hoje você tem uma profissão que, de repente, quando você era criança, você brincava e não lembra mais. E o dia que você se forma, o teu subconsciente vai lá e fala para você, eu não falei para você
que um dia você ia ser médico, que um dia você ia cuidar de animal, como o professor Del Nero. Então, a gente precisa tomar muito cuidado quando a gente atribui coisas ao acaso. Entendi. A própria Bíblia não fala de acaso, né? Não. Tudo lá tem uma razão, tem um motivo, tem uma convergência. É uma convergência. Né? Você pega as muralhas de Jericó e fala, ah, foi um acaso. Não, não foi um acaso. Houve ali, houve ali diversos fatores que culminaram na derrubada. O próprio passar o Mar Vermelho, isso. Né? De época em época seca, enfim, várias coisas. Gente, mas que pena, meu, nosso programa ele é tão curtinho, né? Boa, já. Curtinho, padre. A gente nem viu o jacaré que ele trouxe. Eu nem vi o jacaré, nem vi a Elisângela falar que ia colocar a mão no jacarezinho. Deus me livre. Nem modelando. Não, gente, olha, a enquete. Nossa, olha essa enquete. Você acredita que a tristeza pode ser amenizada com a oração? 90,7% diz que sim. E apenas 9,3% diz que não. Oração fortalece a alma. Oração está aí, até a ciência já comprovou que a oração... Isso que eu ia falar, o nosso cérebro ele responde bastante à oração. Responde à oração, não é? Que coisa linda. Muito obrigado, minha querida Elisângela, que Deus abençoe. Amém. Quero você no meu próximo programa, não o próximo, que uma outra vez, para que você fale mais, que eu gostei muito de você, ouvir você. Obrigada, bom, padre. Patinha, obrigada. Como sempre, maravilhosa. Obrigado, nós estamos juntos. A todos. Eu, Nero. Tamo juntos. Tudo bom? Posso dar um recadinho rapidinho, bem rápido? Claro. Segunda-feira agora, vamos fazer uma live gratuita para falar sobre meio ambiente, sobre a formação de ambientes que se tornam agradável para relaxar as pessoas, como lagos, por exemplo.